Olá, minha turma! Tudo em riba, tudo em cima, é isso que vale. Vamos lá, Natal chegando, fiz um caminho de mesa, outro caminho de mesa, de outro jeito, de outra forma, com uma largura, mas ó, fica um espetáculo. Já vou mostrar pra você como é que se faz e rapidinho. Iniciante vai pegar assim, ó, com o pé nas costas, isso mesmo. O próximo passo a passo que eu vou ensinar pra vocês, eu vi porque eu tô precisando, você também deve estar precisando. Fazer umas sacolinhas, sacola da cara, fazer umas sacolinhas de TNT pra você dar de presente, junto com aquele presente que você comprou. Isso mesmo, em vez de você comprar uma sacola, você vai fazer uma sacola linda e dar de presente no Natal, tá certo? Não serve só pro Natal não, serve também pros dias de aniversário, dia das crianças. Serve para várias ocasiões essa sacolinha que eu vou ensinar, feita de TNT. Bem baratinha, tá certo? Então, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho. Ó o sininho, para ativar as notificações e vocês saberem de tudo que eu posto. Me segue lá no Instagram que eu tô esperando por você, tá certo? Então, vem para esse passo a passo. Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde. Tem Cláudia Velasco se apresentando para mais um passo a passo. Você está querendo fazer para ontem um caminho de mesa para sua mesa agora no Natal e você não tem muito tempo. Então o que você precisa? Simplesmente de dois tecidos natalinos. Pode ser um branco com verde, um vermelho com dourado, né? Um poá de vermelho com dourado, um verde, um azul. O que você tiver aí, tá? Até mesmo apenas um fundo branco com uma borda, tá? Que seja nas cores natalinas. Então, o que que você vai fazer? Olha só, você vai cortar um centro de 22 centímetros pelo comprimento que você tiver, tá? Não vamos botar borda nenhuma na beirada, não. É simplesmente um rapidinho para você não deixar sua mesa pelada no Natal, tá? Então, você vai cortar no comprimento que você tem, 22 centímetros de largura. E o outro tecido, que tem que ser maior, mais largo, tá? Com uma largura de 60, tá? Pelo comprimento também. Se esse comprimento vai bater com aquele, a gente vai ver daqui a pouco, tá? Mas normalmente bate, porque os tecidos têm um 40 e 50, mas normalmente bate. Então, você cortou esse de 60 pelo comprimento. E esse aqui de 22... Gente, vai ser muito rapidinho. O que você vai fazer, ó? Você vai pegar... Você vai pegar o seu meio, vai pegar uma ponta, ó. Gente, não tem nada nesse caminho de mesa, ó. E você vai aqui, ó, direito com direito, você vai passar uma costura, tá? Passou a costura desse lado aqui, você vai vir com esse lado aqui, ó, direito com direito e vai passar uma outra costura. Vamos fazer aos pouquinhos, tá? Turma, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações e vocês irem lá nas minhas redes, tá? Tudo que é molde que eu faço novo, eu posto lá nos meus grupos, tá? Então é só você rolar a barra aqui, ó, para você comprar. Você também vai ganhar agora, se você comprar um produto comigo, uma folhinha linda. Ninguém dá mais folhinha, né, gente? Por causa desse negócio de celular. Então, olha só, eu mandei fazer essa folhinha porque esse ano eu não ganhei nenhuma. Sabe o que é nenhuma? Toda vez que eu queria ver a data, eu tinha que futucar o celular. Em vez de ir lá na minha geladeira, lá na minha parede, dar uma olhadinha. Olha que folhinha linda. Se você comprar um trabalho comigo, vai ganhar essa linda folhinha, tá certo? Então, vamos lá, só rolar a barra aí, ó, que vocês vão ter acesso para falar comigo, tá? Para qualquer coisa, produto, calculadora, molde, tudo. Então, vamos lá, vou passar aqui, ó, uma costura aqui, um pé de máquina e depois eu passo um zigue-zague aqui, tá? Para travar essa costura aqui. Quem tiver máquina de overlock, passa um overlock, tá certo? Pronto, turma, passei, não passei? A costura, aqui ó, pezinho de máquina, passei. Agora, o que que eu vou fazer, gente? Nada mais, nada menos do que pegar esse tecido aqui e puxar pra cá, ó. Ó, tá vendo? Puxei pra cá,
Vai ficar esse bololô de costura ali tudo torto, não tem problema. Mas você vai passar agora aqui, ó, um pé de máquina, ó. Vai fazer um tubo, tá? Quando eu acabar de fazer esse tubo, eu vou vir aqui, vou passar o zigue-zague aqui e o zigue-zague aqui, tá certo? Então é isso, olha só, vamos de novo, ó. Fizemos aqui, ó, direito com direito, tá? Fizemos aqui. Então, o que que a gente faz agora? Simplesmente anda com esse tecido pra lá, ó. Pronto. Andou pra cá, você vai passar aqui também um pezinho de máquina. Tá bom? Pronto, turma, ó. Passei, tá? Costurei. Acertei aqui um dos lados. Vou acertar aqui agora, gente, esse outro lado aqui, tá? Porque, ó, tá maior, tá vendo? Então, eu vou precisar acertar esses dois lados. Então, o que que eu vou fazer? Vou desvirar aqui primeiro e vou pro ferro bater essa costura para poder fazer um corte reto. Tá certo? Ó. Olha como é que isso vai ficar. Você vai ter que achar o meio aqui para esse lado ser igual a esse lado aqui. Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações e vocês saberem tudo que eu posto, tá? Ó, porque depois que eu acertar aqui certinho, eu venho aqui, ó, aqui já tá certo. Mas aqui não tá, ó, tá vendo? Ó, aqui tá um pouco maior que o outro, ó. Porque um tecido era um pouco maior do que o outro, eu não quis acertar antes, então vou ter que acertar agora. Então, eu vou achar aqui o meio, ó, vou achar aqui o meio aqui, ó, pra poder separar certinho o que que, quanto vai de um lado e quanto vai do outro, ó. Tá? Vou bater primeiro essa costura aqui certinha, porque aí, ó, daqui, ó, desse meio aqui, ó, ó. Eu sei que esse meio vai ter que vir aqui. Então, já vou saber quanto é que vai ficar para um lado e quanto é que vai ficar para o outro. Deixa eu bater no ferro primeiro. Pronto, gente. Tá? O que que eu fiz? Eu marquei aqui o meio, ó. Juntei essa ponta com essa aqui, ó. Marquei o meio, tá? Depois, juntei essa ponta com essa aqui e marquei o meio. Juntei esse meio com esse meio e vi quanto daria aqui. E a partir daqui... Deu 9,5 aqui, eu fui colocando 9,5, né? E batendo ferro, tá? Como é que você vai achar esse meio aí? Aí, eu fiz desse jeito, mas você pode arranjar uma outra forma. Agora, eu vou acertar a parte aqui de baixo, né? Vou colocar aqui na placa. Ó. Vou colocar aqui na placa certinha. E vou acertar esse pedaço aqui de baixo, tá? Aqui. Pronto, cortado. Tá? Já cortei a parte de baixo, tudo certo. Agora, gente, vamos decidir se a gente vai querer deixar reto, tá? Muita gente gosta disso aqui reto e outras gostam, né, disso aqui com o bico assim, olha. Ó, com o bico, né? Vai ficar do mesmo comprimento, você fazendo o bico ou não, vai ficar do mesmo comprimento, tá certo? Então, você, se você for fazer com bico, o que que você vai fazer? Você vai fechar um lado, tá? Com bico não, se você for deixar reto, você fecha um lado, no outro lado você vai... Fechar um pedaço, fechar outro, tá? Deixar uma abertura e você vai desvirar isso aqui, tá? Porque nós vamos ter que fazer essa costura aqui do lado avesso. Você vai desvirar ele e vai fazer essa costura do lado avesso. Se você quiser, chega aqui e bota um viés. Terminou, tá? Isso aqui é muito para esse caminho de mesa, é muito, mas muito fácil mesmo, tá vendo? Você usou uma, duas costuras até agora, tá? Então, se você for fazer reto, desvira ele de novo, passa uma costura. Do outro lado, você deixa uma abertura para você desvirar. Passa o ferro de novo, vem aqui, passa uma costura se você quiser. Aqui, ó, você pode colocar um bordado, um ponto da sua máquina, um caseado. Você pode colocar o que você quiser aqui, ó. Tá? Ou deixar assim.
Então, eu vou fazer com o bico, tá? Como eu quero que esse verde fique aqui, ó, tá? Então, eu vou dobrar assim. Se eu quisesse que essa parte aqui ficasse aqui, aí eu dobraria assim, ó. Se eu fizer assim, ó, esse verde aqui, ele vai ficar aqui, ó. Ó, vai ficar o vermelho aqui, ó. Como um chapéuzinho, tá? Pronto, toma aqui, ó. Fiz a costura aqui. Quer passar um zigue-zague aqui, passa. Não quer passar, gente, não precisa, tá? Ó. Agora você vai colocar, ó, esse bico certinho aqui, tá? Você vai pegar aqui, ó. Se quiser, você corta aqui a pontinha pra aqui não ficar muito grosso, ó. Você vem aqui, ó, e corta essa pontinha aqui. Pra aqui não ficar muito grosso. Quem quiser, pode botar aquele penduricalhozinho japonês aqui, ó, que fica lindo. É que eu não tenho. Ou melhor, até tenho, mas só tenho um vermelho. Ó, aí agora a gente vai colocar aqui, ó. Você mede direitinho aqui o meio. E nós vamos passar, gente, uma costura aqui, ó. Tá? Você pode passar um ponto reto, cuidado com a linha de baixo, tá? Ou você pode passar aqui um ponto de caseado, um ponto de bordado. Aqui você pode passar o ponto que você quiser. Tá vendo? Costurado direitinho. Tá vendo, gente? Fizemos um caminho de mesa muito rápido. É só você ter o tecido em casa. Tem o tecido em casa? Ó. Você faz o seu caminho de mesa rapidinho. Aí, ó. Tá? Vou fazer aqui agora o ponto de bordado aqui, ó. Ponto reto, sei lá. Não sei, não decidi ainda. Tá? E já mostro pra vocês prontinho. E aí, turma, não acharam fácil? Não foi? Mamão com açúcar? É, eu tenho um vídeo parecido com esse. Só que é uma borda menor, né, que eu faço. Essa eu coloquei uma borda maior pra mostrar pra vocês que a gente pode diminuir o tecido no meio e aumentar as bordas e ficar uma coisa assim mais linda, tipo... Gostaram? Então é isso aí. Gente, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like. Tocar o sininho, ó, pra ativar as notificações. E olha só, esse mês de dezembro, quem comprar o produto meu, leva uma folhinha de brinde que eu mandei fazer exclusivamente pra mim. Porque esse ano eu não ganhei folhinha nenhuma. Ninguém tá dando folhinha por causa de celular, por causa de computador. Ah, não, eu gosto de ter minha folhinha lá na parede, lá ou lá na geladeira. Então eu mandei fazer uma folhinha, ó. Ficou assim, quem quiser saber como é minha folhinha, dá um pulinho lá no meu Instagram ou no meu Facebook que vocês vão saber como é que ficou linda a minha folhinha de 2022. Tá certo? Então é isso aí, ó. É... Vamos ao que interessa, que é a conversa? Aqui, ó. Olha como é que ficou. Não, esse lado não, né? Esse lado aqui. Olha, gente, olha aqui. Passei um pontinho de caseado, ó. Nem dá pra ver direito, mas é simplesmente pra fixar mesmo, ó. Tá vendo? Desse lado aqui também não dá. Você pode usar dos dois lados, desse lado ou desse lado. Olha a borda. Ficou uma borda linda, né? Grande, enorme. Ficou? Então é isso aí. Gostou? Dá like. Gente, eu preciso do like de vocês. Dá like, compartilha esse vídeo. Tem gente que quer fazer esse caminho de mesa, gente. Clica aí em compartilhar, tá? Clica em dar like e toque o meu sininho. Gente, olha. Já tô preparado pro Natal, ó. Não deixe de me seguir nas redes sociais e ver os moldes, tudo. É só rolar a barra aqui, ó, que vocês vão entrar em contato comigo e saber de tudo. Meus moldes, calculadora, tudo, tá bom? Me segue que você tem moldes de graça. E vou dar moldes, tô falando, vou dar moldes agora no final de 2021, de graça, em PDF, tamanho natural, pra quem estiver no meu grupo de WhatsApp e no meu grupo no Facebook, tá? Eu já postei alguns meses atrás alguns moldes. Quer dizer, eu não vou poder postar no Face, tá?
Mas quem tiver no Face e quiser, é só se inscrever no meu grupo no WhatsApp. Por quê? Porque são moldes em PDF. É só você pegar e levar para gráfica e imprimir. Tá bom? Não é foto, não tem que transformar em PDF, nem nada. Tá prontinho. São os moldes do meu caderno de molde. Mas infelizmente o Facebook não aceita programas em PDF. Tá bom? Só em JPEG, que é foto. Então, já sabe. Se inscreve no meu Instagram. Se inscreve no meu Facebook e no meu grupo no WhatsApp. Tá tudo aqui embaixo, ó. Só rolar a barra aqui, ó. Tá tudo aqui embaixo, tá bom? Então é isso aí. A foto, peraí, a foto. Vamos bater a foto. Olha a foto.